E aí, em que fase da sua vida financeira você está? Em que etapa aí dessa jornada de domínio em suas finanças você está? É sobre isso que a gente vai conversar hoje. Está começando o Pergunta para a Lu, toda segunda-feira às 19 horas eu estou aqui para te ajudar a dominar suas finanças, para você aproveitar mais sua vida, para você aprender a economizar sem sacrifício, para você aprender a investir de verdade, tudo aquilo que você precisa para você dar mais um passo rumo à vida financeira que você deseja. Boa noite, tudo bem? Estamos começando mais um Pergunta para a Lu. Você que está aí ao vivo comigo, quero saber quem está por aí. Me mande aí um boa noite. Diga aí que você está chegando. Oi, Ju, boa noite. Quem mais? Boa noite, Cris, tudo bem? Quem mais está por aí? Cadê a galera que estava no Domini Day? Que sábado tivemos, hein? Boa noite, Eli. Boa noite, Ivan. Boa noite, doutora Nathalie. Boa noite, Lígia. Boa noite, equipe. Boa noite, Cláudia. Boa noite, Jaco Oficial. Boa noite, Barbosa Sônia Maria. Boa noite, Marcelo. Sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais um Pergunta para a Lu. Hoje, segunda-feira, 19 de dezembro. Ano acabando, mas quem estava no Pergunta para a Lu já está aí criando um 2023 extraordinário, né, gente? Foi tão legal. Que bom ver vocês. Foi um momento tão legal, né? E a gente pôde compartilhar tanta coisa, criar o nosso ano novo, pensar nos nossos objetivos. Que bom encontrar vocês por lá. Bom, quem não foi, alunos e alunas do Domínio da Escalada que não foram, talvez tenham visto aí eu compartilhando nos stories. Se vocês ficaram com vontade de ir, ó, já se preparem para o ano que vem. Já coloca na sua agenda, dezembro do ano que vem, dezembro de 2023, porque vai rolar de novo. E foi incrível, né, Lígia? Foi muito legal e com certeza teremos uma nova edição. E muito provavelmente uma edição 100% presencial. É, fazer uma edição que tenha a participação da galera online foi muito bom, fazer com que o pessoal ainda conseguisse participar, mas é praticamente fazer dois eventos. Hoje de manhã a gente estava conversando, estava em reunião aqui com a equipe, e a gente chegou à conclusão assim que tivemos muitos desafios ao fazer dois eventos, porque são dois eventos quando você faz presencial e online. Tem que ter uma atenção, uma estrutura, pessoas, recursos focado em cada um. Então se prepare, a galera tá aí pedindo 2 dias. Quem sabe, estamos avaliando. Então quem sabe um final de semana inteiro de Domini Day. Não é mais Domini Day, vai ser Domini Weekend, né? Legal, gente. Então vamos lá, vamos aqui para o nosso papo de hoje. Hoje no Pergunta para a Lu, a gente vai falar sobre as fases da sua jornada de domínio das finanças, as etapas que você passa até dominar suas finanças. A importância disso é você identificar aonde você está. Qual é o seu próximo passo, né? Vi aí gente chegando agora, provavelmente me perguntando por onde começar. Então, hoje você vai entender aonde você está, qual é o seu próximo passo, aonde você pode chegar, tá bem? E a gente então vai conversar sobre as fases. Então, será em que fase você deve estar? A gente vai conversar sobre isso, tá bem? Bom, agenda da semana, para vocês saberem, toda segunda, quarta e sexta tem treino. E pessoal do treino, sexta-feira vai ter um treino especial. Treino físico mesmo, tá, gente? Parece que não tem nada a ver com as finanças, mas tem. Porque quando você cuida da sua saúde, você não toma remédio, precisa ir ao médico, você cuida das suas finanças também. Então, e quando você cuida das suas finanças, você tem mais saúde. Então, as coisas estão ligadas. Então, segunda, quarta e sexta, a gente tem treino às 9 horas da manhã aqui numa live. Nessa sexta-feira vai ter treino de Natal no Zoom. Para saber como participar na sexta, tem que participar na quarta, que a gente diz como é a porta de entrada no Zoom, tá bem? Amanhã, terça-feira, a gente vai ter um call especial. Então, turma 8, quase que me embolei aqui, é tanta turma. Turma 8 da Escalada. Amanhã a gente tem um call especial às 8 horas da noite. E na quarta-feira, turma 24, a gente tem a aula 2 do Segredo das Finanças. Então, quarta-feira, às 8 horas da noite, eu tô com a turma 24 do Domínio das Finanças para a nossa segunda aula do Segredo das Finanças. Isso aí, Eli. Quarta estamos juntos, beleza? É isso aí, Rô. A Rô participa do treino, a gente começa o dia super bem, começa juntos. Então a gente passa aí, início do dia juntos e final do dia juntos, né, Rô? Legal, que bom que você está aqui. Bom, olha só. Vamos então conversar sobre as fases, sobre as etapas da sua vida financeira. Por que que eu acho importante a gente conversar sobre isso? Ah, antes eu quero saber, tem alguém aí pela primeira vez? Se você é novo ou nova por aqui, escreve aí, hashtag novo, hashtag nova, se é a sua primeira vez aqui, que eu gosto de saber quem é novo ou nova por aqui. E você que já veio outras vezes, ou mesmo você que é novo, se você conhece alguém que precisa ir caminhar na vida financeira, sabe? Tá passando por uma fase difícil, precisa estar numa fase melhor, hoje a gente vai falar dessas etapas, dessas fases. Então, manda aqui, clica nesse aviãozinho, manda aí para um amigo ou para uma amiga. E aí, convida ela aqui para a live também, beleza? Ó, Andréa Prado é nova aqui, Cássia também, tem mais alguém? Adriel.
Ele é o Salles, legal, Mari, quanta gente nova, bem-vindos, a Cris também, Márcia, sou véia, tem muito véio e véia aí também, e quem mais, Roberta, Beleza Estética Nova, Fernandes também, Mônica, legal, sejam bem-vindos, todo mundo que é novo ou nova por aqui, deixa eu explicar para vocês então como que acontece, pergunta para Lu, eu trago um tema, eu dou uma aula, e aí depois eu abro para perguntas sobre o tema, viu, Josi? Deixa eu ver quem mais é nova, Aline também. É sobre o tema ou perguntas que você queira me fazer sobre qualquer outra pergunta, tá bem? Maíra também. Então, pessoal novo, pessoal velho já sabe, né, Paula? Pessoal novo, então a gente vai conversar sobre um tema. Hoje são as etapas dessa sua jornada de domínio das finanças e depois eu abro para perguntas. Então, quem tem pergunta, fica comigo até o final. Pode ser pergunta sobre o que a gente vai conversar aqui ou qualquer outra dúvida que eu respondo mais para o final, tá bem? Então, pessoal, olha só, por que que eu decidi falar sobre as etapas dessa jornada de domínio das finanças? Porque tem muita gente que, por não conhecer o processo, não entender a etapa que está vivendo, desiste quando está numa etapa que está muito próxima de conseguir o que quer. Tem outras pessoas que paralisam, assim, estagnam, ah, tá bom aqui, e não sabem que tem outras etapas. Então, a ideia de conversar sobre essas fases, sobre essas etapas, é para vocês entenderem o processo e conseguirem caminhar nesse processo. Como é que eu faço para dominar minhas finanças? E dominar as finanças tem várias etapas, né? Parece meio subjetivo. O que é dominar? Dominar aqui tá dívidas, mas eu nem tenho dívidas, então não posso dominar? Ou já estou dominando? Não. Dominar é atingir os resultados que você quer para sua vida no que depende de dinheiro. Então, dominar é quando você consegue realizar as coisas que você quer realizar na sua vida e que dependem de dinheiro. Isso é dominar. Se você sente uma insatisfação na sua vida financeira, você não está dominando. E se você não tem clareza de para onde você está indo, você também não está dominando. Então, vamos conversar sobre essas etapas. Da mesma forma que é importante, por exemplo, para uma grávida entender o processo. Eu lembro de, há pouco tempo atrás, né, uma grande amiga minha, que também é minha sócia, e alguns de vocês conhecem, a Pri. A Pri, a minha cunhada, elas estavam grávidas. E as duas grávidas de primeira viagem. E aí eu notei, eu coloquei as duas em contato, eu ficava meio intermediando ali, eu era uma tia quase mãe, entendendo de tudo da gravidez, né, conversando com as duas. E aí eu notei que, sendo uma mãe de primeira viagem, era muito importante elas entenderem que as coisas que estavam acontecendo e pareciam esquisitas às vezes, faziam parte daquele processo, para não ficar preocupada, para não ficar tensa, ou para procurar, né, enfim, acertar alguma coisa do percurso. Eu lembro que a Pri perguntava, ah, sua cunhada já fez o exame tal? A gente falou, não, não fez. Ah, mas tem que fazer, faz parte, né? Nessa etapa com X meses, tem que fazer o exame tal. Aí a minha cunhada começava a ter umas sintomas, umas sensações. Falava, Pri, você também sente isso? Ela, já, eu também sinto. É normal. Então, assim, entender o processo fazia a gente perceber quando tinha alguma coisa errada e quando estava normal, né? Eu, por exemplo, na minha vida como empresária, quando eu comecei a empreender, tinham coisas que aconteciam que eu pensava, ai meu Deus, será que então é para eu parar, é para eu desistir, isso não tá dando certo? Poxa, tá demorando tanto para vir o resultado que eu tô buscando, né? Em um ano tem gente que consegue esse resultado, eu já tô há 2, 3 anos e não consegui ainda. Então, quando eu comecei a entender o processo, e para entender o processo eu fiz mentorias, né? Eu tenho um mentor, né, nessa minha vida de empreendedora no digital. E aí, entendendo o processo, pensei, ah, não, tá tudo bem, eu só tô indo numa velocidade diferente, mas tá tudo bem, é assim que acontece. Então, quando a gente conhece as etapas e as fases, quando a gente conhece o processo, a gente não desiste, né? Porque se a gente quer o resultado, não faz sentido desistir. Então, a gente não desiste e a gente também não fica estagnado. Então, a gente vai conversar sobre as etapas dessa sua jornada de domínio das finanças, tá? E eu costumo dizer que essa jornada, você caminhar na sua vida financeira, é como se fosse uma viagem numa estrada que você não conhece ainda. Então, assim, quanto tempo eu levo para dominar? Ele está dizendo, depende do que você tem como objetivo. Mas eu posso te dizer quanto tempo você leva para sair do caos financeiro, daquela sensação agoniante, e a gente vai falar sobre essas etapas e quanto tempo isso pode levar, tá? Eu vou falar sobre isso aqui. Então, assim, dominar as finanças é uma viagem por uma estrada. Não adianta você ficar igual criança perguntando, e aí, já chegou? Já chegou? Tá chegando? Tá chegando? Né? Ele tá assim, e aí, tá chegando? Quanto tempo vai levar? E aí? Não adianta, porque cada um tem o seu tempo. E à medida que eu mostrar aqui hoje as etapas, eu vou falar um pouquinho do que você pode esperar como tempo, tá? É uma viagem que não é gostoso fazer sozinha. Dá para viajar sozinha? Dá. Mas é melhor viajar acompanhado, né? Como a maioria das viagens.
Então, essa viagem de domínio das finanças é bom fazer acompanhado, seja da sua família, seja de um mentor, seja de amigos, colegas que estão buscando o mesmo objetivo. Então, ela fica mais interessante e parece que chega mais rápido se a gente for acompanhado. Então, vamos falar um pouquinho dessa viagem, tá bem? Eu vou te contar então quais são as 9 etapas, tá? Você passa por 9 etapas até chegar no que eu considero a sua vida financeira expandida. Considero até que é mais do que domínio, tá? O domínio acontece até um pouco antes da 9ª etapa. Mas aquele domínio de verdade, né? Onde eu considero que você realiza todos os seus desejos que dependem de dinheiro, eu acredito que seja depois de passar pelas 9 etapas, tá? Então eu vou explicar cada etapa e depois eu vou fazer um resumão. A gente vai recapitular as 9 etapas. E é importante, à medida que eu for explicando cada etapa, de alguma forma você analisar se você se reconhece numa dessas etapas, tá bem? Ó, a primeira etapa é a etapa da negação, também conhecida como a fase do avestruz. Sabe o avestruz? Que enfia a cabeça no buraco para não ver mais nada? Pois é. Essa é a primeira etapa da nossa vida financeira, quando a gente decide entrar nessa jornada de domínio das finanças. Eu acredito que a grande maioria das pessoas que estão aqui não estão mais na etapa da negação. Poucos, talvez os novos que chegaram aqui agora, né, caíram assim de paraquedas, alguém, sei lá, encaminhou essa live, oi, chegaram meio assim, tiraram a cabeça do buraco e, né? Então, a primeira etapa é a da negação, que é aquele momento em que a gente evita encarar que precisa fazer alguma coisa pela vida financeira. E por que que eu acho que vocês, todos que estão aqui nessa live, e vocês estão assistindo no gravado, porque essa live também fica no gravado. Você está assistindo no gravado? Escreve aqui embaixo. Estou no gravado, né? Essa live está acontecendo, são 7h13 da noite agora. Então, se você está assistindo em algum horário que não seja esse, você está vendo no gravado, comenta aqui embaixo que eu gosto de saber quem vê no gravado. Então, todo mundo que está assistindo essa live, de alguma forma, não está mais na fase da negação. Porque se estivesse, nem estava aqui. Você nem estava dedicando minutos nenhum, porque a fase da negação é. Ai, não, para mim é impossível. Não, esse negócio de dominar as finanças não dá. Não, para dominar as finanças só ganhando muito dinheiro. Não tem que assistir live, tem que ganhar muito dinheiro. Ou as pessoas dizem: não, olha, eu tenho salário mínimo, então para mim não dá. E eu tenho alunos e alunas que com salário mínimo percorreram as 9 fases que eu vou dizer aqui. É, então a galera que está aqui ao vivo, ó, Auxiliadora, Arcilene, Sérgio, é o pessoal que está aqui, Jusileia. Vocês que ainda, a Sheilinha falou aqui, ainda 18h13, é 19 horas, horário de Brasília. Então a galera que tá aqui já passou dessa etapa. Vocês eram, se um dia vocês foram avestruzinhas, né, Tana? De repente saíram e falaram: não, vou fazer alguma coisa, então não tá nessa etapa. Mas você certamente conhece alguém, ou que tá cheio de dívida e acha: ah, não dá para fazer nada, brasileiro é assim mesmo, né? Todo brasileiro tá endividado. Não é todo brasileiro que tá endividado, não. Quem dominou as finanças não tá mais endividado. Não é só gente rica, milionária, que não está endividado, não. Tem muita gente que aprende a dominar as finanças e sai das dívidas. Eu tenho milhares de alunos que conseguiram fazer isso. Então, a negação é essa etapa de não acreditar, de viver no mundo que eu chamo no mundo das impossibilidades, que tudo é impossível, não dá, ou simplesmente não está nem reparando o que está acontecendo. Tem gente, ó, a Valdeci está dizendo, fui avestruz durante muitos anos. Pois é, tem gente que está há anos nesse mundo do avestruz, que passa tudo no cartão, aí quando vem a fatura não tem dinheiro para nada, aí, tipo, paga a fatura, não sobra dinheiro para nada, aí entra no cheque especial, aí faz um empréstimo ali, aí cobra o cheque especial, naquele bolo doido, né? Então, essa é a etapa da negação. Que bom que a maioria de vocês aqui já passou por essa etapa. Porque vencer essa etapa é super importante para você entrar em movimento. O que te leva ao domínio das finanças é movimento. Se você está todo dia fazendo as mesmas coisas pela sua vida profissional, financeira, pessoal, se você está sempre tudo igual, você não está em movimento, tá? Vamos lá, vamos para a segunda etapa. Quando a pessoa sai da negação, e ela percebe que precisa fazer algo pela vida financeira dela e ela está disposta a fazer, ela percebe assim: cara, não dá, não vou mais fechar os olhos, ou não vou mais viver no mundo das impossibilidades. Se alguém conseguiu dominar, às vezes eu trago aqui, né, alunos, pessoas, né, que dão, compartilham em o que conseguiram fazer, elas passam para a segunda etapa, que eu acho que é essa que Terlize está compartilhando aí. Ela falou: tô no bolo, não tô conseguindo sair. Então, aí ele falou: eu era assim, hoje só no cartão de débito. Quando a gente sai da negação, se vocês estão aqui, vocês saíram da negação, vocês foram para a etapa 2, que é essa coisa embolada aí, que é a fase do desespero. Que é o momento que a gente encara o que está acontecendo. E dá desespero mesmo. É normal dar esse desespero.
Então, se você se sente hoje desesperado ou desesperada, pensa uma coisa: você já está em movimento. Você não está mais na etapa da negação. Arcilene, eu acho, de verdade, Arcilene compartilhou aqui, eu ainda estou na negação. Você não estaria na negação, você não está na negação, porque se você estivesse na negação, você não estava aqui. Você não ia estar desperdiçando seu tempo me ouvindo. Você ia falar, que mulher chata, que saco, não tem jeito, não tem jeito. E saiu. E sairia da live. Então, se você está aqui, a sua fase já é a segunda fase. E olha que bom, são nove. Você não está mais na primeira, não está. Eu sei que muitos de vocês estão na fase do desespero. A auxiliadora está falando isso, a Rita está falando isso, a Duda pedindo socorro, pelo amor de Deus. É a fase do desespero. Vamos entender quais são as próximas fases? Vamos? Porque essa fase do desespero você reconhece muito bem. Eu já estive na fase do desespero. Eu já tive 60 mil reais em dívidas. Na época eu estava completando 30 anos de idade. Eu tinha, na época, recebido uma rescisão. Eu tive 60 mil. Aí eu recebi uma rescisão de um lugar que eu trabalhei, que a empresa se mudou. Aí a gente recebeu nossa. Aqueles encargos todos trabalhistas, né? E eu recebi 30 mil reais. Eu achei que eu ia conseguir quitar minha dívida. E não dava para quitar a dívida. Eu guardei esse dinheiro e achei que estava. Ah, agora eu tenho dinheiro. Só que essa dívida foi para ação judicial, bloqueou esse dinheiro que estava na minha conta, eu perdi o dinheiro, continuei endividada. Na época eu ganhava R$ 1.800, eu entrei no desespero. Eu pagava contas em casa. Na época meu pai estava com problema de saúde, eu morava com meu pai e com os meus irmãos, eu pagava as contas de casa. A gente teve momentos de jantar à luz de velas, porque não deu para pagar a conta de luz, comida estragando na geladeira. Então, assim, eu já tive momentos bem desesperadores. E aí, o que que eu fiz? Eu passei para etapa 3. Eu passei para etapa 3. Mesmo endividada, não quitei minha dívida para passar para etapa 3. Mesmo ganhando R$ 1.800 na época, não passei a ganhar mais para passar para etapa 3. A etapa 3 foi a fase do empenho. A etapa 3 é aquela fase em que a gente começa a dar os primeiros passos, entendendo que é desesperador, sim. É desafiador, sim. Obrigada, Mari, falando que tô com carinha de 30 ainda. Vou fazer? Quanto que eu vou fazer? Já até esqueci, já tô naquela fase das idades, já tô na fase que eu esqueci. Mas eu tenho alguns mais de 40, tá? Então, a fase do empenho. O que que é a fase do empenho? É desesperador, é desafiador. A gente começa a acreditar que vai conseguir, por isso que a gente se empenha, porque a gente precisa acreditar que vai conseguir. Então, ver exemplos de outras pessoas, por isso que eu trago alunos aqui, fico compartilhando exemplos, mostrar tudo isso te ajuda a acreditar que você pode, você não sabe como ainda, mas você pode, né? E aí, quando você se empenha, você começa a colocar uma energia maior do que a que você estava colocando antes, porque na do desespero, você não consegue colocar energia nenhuma. E sabe uma coisa que é super importante para você fazer, para você sair do desespero e entrar na fase do empenho? Cara, é uma coisa básica, que não tem a ver com as finanças, mas é super importante, que é respirar. Muito louco isso, né? Mas respirar, o oxigênio, ele é um ansiolítico natural. O ansiolítico é calmante. Quando você respira, você oxigena seu cérebro, você fica mais antenada, nas possíveis soluções, você fica mais criativo, mais criativa, você acalma, você bombeia menos sangue, sabe? Você acalma um pouco seu coração. As coisas por dentro de você começam a acalmar. Então, respirar, tem muita gente que faz meditação. Você respirar e prestar atenção na meditação, na respiração, é uma forma de meditar. E de verdade, gente, de verdade, o que você precisa para ir para a fase do empenho é respirar e acreditar. E aí, você começa a seguir um passo a passo. Então, por exemplo, aqui, né, hoje eu tô falando das fases, mas toda segunda-feira às 19 horas eu tô aqui. Então, por exemplo, se você determinar que vem toda segunda-feira às 19 horas para cá, isso já é um empenho da sua parte. Então, respira, ó. Utiliza um tempo, uma marcação de tempo. Você inspira em quatro tempos. Aí você segura em quatro tempos, você expira em quatro tempos e faz isso de novo, faz quatro vezes. Sério, faz isso agora, para você sentir que dá uma, ai, sabe, dá um negócio assim diferente. Então você precisa respirar, você precisa acreditar, e eu tô aqui disposta a te fazer acreditar, e você precisa começar a dar os primeiros passos. Então, um primeiro passo, estar aqui todas as segundas às 19 horas, isso é um primeiro passo.
Eu acho que numa segunda-feira você muda a vida? Não. Mas tem uma porção de coisas que eu trago aqui que te ajuda a começar esses primeiros passos. Por exemplo, você tem dívida? Eu já fiz pergunta para a Lu sobre como sair das dívidas. Vai no YouTube, aí tem aquela caixinha do YouTube, escreve assim: pergunta para a Lu, dívidas. Aí vão aparecer vários. Pergunta para a Lu, cartão de crédito, vão aparecer vários. Pergunta para a Lu, investimentos. Eu vi gente fazendo perguntas sobre investimentos. Então, já tem uma porção de pergunta para a Lu antigo, como se fosse um curso, passo a passo. Se você for lá e escrever assim: domine suas finanças, por onde começar? Tem um vídeo lá de mais de 1 hora que eu mostro por onde começar. Se você quiser saber de dívidas, tem um guia para sair das dívidas. Coloca assim: domine suas finanças, guia para sair das dívidas. Aí tem lá 1 hora e 15, como que você sai das dívidas. Isso é na fase de empenho. Porque aí você vai me dizer: ah, mas eu não tenho tempo, ah, mas é uma coisa que é uma aula de 1 hora. Gente, anos e anos de caos financeiro não se resolve em poucos minutos. Então entende que você tem que se colocar na fase de empenho, que é respirar, acreditar e realmente ir lá e fazer, né? Fazer o que precisa ser feito, tá bem? Então, ó, fase 1, negação, fase 2, desespero, fase 3, empenho, que é o início do movimento direcionado. Quando você sai da negação e vai para o desespero, já é um movimento. Quando você sai do desespero e vai para o empenho, já é um movimento. E é só com o movimento que você consegue resultado. E aí, quando você começa a se empenhar, e você se empenha mais e mais e mais, você vai para a quarta fase. A quarta fase, para mim, é o empenho 100%. Quando você começa fazendo uma coisa e tal, quando você se sente empenhada 100%, muito empenhada, você está na fase do compromisso, é a fase do comprometimento. Qual a diferença entre a fase do empenho e do comprometimento? Que o comprometimento é empenho 100%. O empenho, assim, ah, eu faço um pouco aqui, hoje não vai dar, aí não vai perguntar para a Lua, assisto um vídeo, aí paro na metade, porque tenho que cuidar do meu filho e tal. É empenho, é desafiador. Na nossa vida tem coisa para caramba para fazer. Comprometimento é quando você coloca toda a sua energia, entendendo que aquilo é a coisa mais importante para você. Ah, mas eu tenho filho pequeno. O seu filho pequeno depende de você dominar as finanças. Tem várias alunas e alunos meus que, por dominarem, hoje os filhos com 6, 7, 8 anos são mini dominadores. Imagina essas crianças com 20, 25 anos, é capaz de estarem milionárias. Elas aprenderam a lidar com dinheiro desde o início. Então, seu filho pequeno não é um empecilho para você se comprometer. Ele é um motivo para você se comprometer. Ah, não tenho tempo para nada. Você não tem tempo para nada porque você trabalha para caceta e o dinheiro não fica na tua conta. Então tem algo errado até na forma como você está conduzindo seu trabalho. Então você precisa dominar suas finanças para o dinheiro parar aí, para você fazer cursos, especializações, comprar equipamentos, não sei, fazer alguma mudança na sua vida profissional para que você não precise mais se matar de trabalhar. Então é o tempo, é o filho, é o marido, é quantas histórias a gente vai contar para não se comprometer? Quantas histórias a gente vai continuar contando pra gente mesmo pra ficar lá, tô empenhadinha? Inclusive, aí eu vou falar uma coisa que quem me conhece sabe, eu acho que muitos de vocês aqui já me conhecem há algum tempo, pra saber que o que eu vou falar agora não é simplesmente um jabá, nem tô fazendo uma propaganda à toa, que eu vou falar aqui uma coisa que eu de verdade acredito com muita integridade. Nem tem turma de curso aberta agora pra eu estar fazendo propaganda. Mas eu acho que um dos grandes sinais de que a pessoa tá na fase do comprometimento é a pessoa, por exemplo, entrar no curso Domine Suas Finanças. Por quê? Olha só, o que eu penso sobre isso? A pessoa tá lá toda enrolada no caos financeiro. Aí ela vê uma porção de gente que, do mesmo jeito que ela, enrolada com dívida, de gente que tinha dívida de 900 mil, de 600 mil, de 500 mil, gente que não tinha dívida, mas o dinheiro nunca sobrava para nada, uma confusão danada. Aí elas veem esses exemplos, que eu mostro muitos exemplos, mas veem as pessoas e elas pensam: caramba, eu tô aqui super empenhada, mas essa pessoa conseguiu, tá faltando algo. Aí o que ela faz? Ela arruma dinheiro, arruma um cartão e entra no curso. Cara, essa pessoa fez além, né? O que que a maioria das pessoas faz quando me vê anunciar uma turma de curso onde eu, a equipe, a gente vai poder ajudar de perto, mostrar o passo a passo na ordem, né? Faz diferença do que o material na internet. Tudo que você precisa para dominar suas finanças está na internet, tá? Tudo que eu ensino, quem entra no curso até vê. Poxa, eu tava mesmo, mas no curso faz diferença ver na ordem, faz diferença tirar as dúvidas, ter um apoio individual dentro do curso. Então, quando a pessoa vê isso, ela fala assim: cara, eu vou dar um jeito. Porque quando a gente detona as nossas finanças, e eu vou falar isso porque eu sei, eu também fazia isso. Quando a gente está no caos financeiro e pinta uma oportunidade de viajar, de comprar algo incrível e tal, a gente dá um jeito.
A gente dá um jeito. A gente sempre dá um jeito de fazer aquilo que a gente acha que é importante fazer. Nem que seja se endividando mais. E aí tem muita gente que se endivida mesmo, pega empréstimo, entra no cheque especial para entrar no curso. E aí, 30 dias, 60 dias, 90 dias, alguns meses, um ano. Eu acho que assim, a grande maioria, em um ano, quitou todas as dívidas e já está lá na fase 9, que é a que eu vou mostrar para vocês. Então, o pessoal está até compartilhando, alguns alunos aí, alunos do Domínio Suas Finanças, estão compartilhando os resultados. Então, quando eu falo isso, eu não estou falando assim, ah, acho, estou falando a vender curso. Não, eu acredito de verdade nisso. Eu acredito que um grande sinal de comprometimento, que você entrou na fase 4, né, saiu da fase de empenho, ah, estou me empenhando, eu vejo as lives da Lu. Cara, essas pessoas que viviam num caos financeiro e arrumaram dinheiro para entrar no curso, estão muito comprometidas. E por estarem muito comprometidas, ela em poucos meses vem o resultado, entende? Então, a fase 3 da sua jornada de domínio das finanças é o empenho. Mas a fase 4, para mim, é esse empenho 100%, é o comprometimento. Tem gente, até deixa eu até te contar uma coisa que me faz entender que as pessoas, por exemplo, que vêm para o curso estão nessa fase do comprometimento. E só dá para estar na fase do comprometimento dentro do curso? Não. O que eu estou querendo dizer é que isso representa um grande comprometimento, tá? Deve abrir nova turma em fevereiro, tá? A gente está decidindo esse calendário certinho. Mas eu sinto que representa essa fase do comprometimento, o fato das pessoas entrarem no curso. E olha só, vou compartilhar uma coisa com você. Nas primeiras turmas, eu não faço boleto parcelado no curso. E muita gente diz assim: ah, Lu, poxa, sem ser boleto parcelado eu não consigo, porque eu não tenho cartão. E uma opção de gente que não tem cartão, entra. Dá um jeito e entra. Essa pessoa que diz, ah, eu não vou entrar porque não tem boleto, ela só está empenhada, não está comprometida. E no passado eu fazia boleto parcelado. Sabe o que acontecia? A pessoa que paga no boleto, e olha só, você pode achar que isso não tem nada a ver com a sua vida financeira. Ah, nossa, ela está falando só do curso. Presta atenção no que eu vou te explicar, olha só. Uma pessoa que paga no boleto, vamos supor, dá para parcelar em 12 vezes. Quem paga no cartão, parcela em 12 vezes, mas está comprometido com aquilo. Ainda mais quando usa um cartão de um parente, de um amigo. Ela pensa, não, eu vou ter que pagar. Ela está muito comprometida. Porque quando acontece isso, tá doendo na parte do corpo que é a dor mais insuportável. Você sabe qual é a parte do corpo que dói mais? Sabe? É o bolso. Quando dói o bolso, é a parte do corpo que dói mais. Então, essa pessoa que passa no cartão está muito comprometida. Aí, essa pessoa que passa no boleto, ela parcela em 12, só que ela só paga a primeira, não é? A segunda, ela só vai pagar no outro mês. Aí, sabe o que acontecia com a maioria das pessoas? Elas não assistiam curso. Elas não estavam tão comprometidas. Elas pagavam a primeira e parecia suave, aí a vida cheia de coisas, o filho, o marido, isso e aquilo, desafios que todo mundo tem. Ela, ah, paguei pouquinho, depois eu vejo. Aí eu falei, não, não vou mais deixar essas pessoas ficarem só na fase do empenho. Eu preciso levá-las para o comprometimento. Então, quem está só na fase do empenho, não consegue vir para a fase do comprometimento, nem consegue entrar. As pessoas vão entrar quando estiverem comprometidas. Percebe que é um exercício de te levar para uma próxima fase? De verdade. Isso parece papo de marqueteira. Fica bonito, né? Parece papo de marqueteira mesmo. Até funciona como papo de marqueteira, mas eu acredito muito nisso. É o meu jeito de te levar para uma outra fase. Então, primeira fase, negação. Segunda fase, desespero. Terceira fase, empenho. Quarta fase é o empenho 100%, é o comprometimento, tá? Ah, a Carol falou, na época eu paguei com o cartão de um namoradinho. Mandou bem. Aí agora vamos para a quinta fase. Então, você se comprometeu, seja dentro do curso, ou se você conseguiu se comprometer mesmo, assistir todos os vídeos do YouTube, fazer o que precisa ser feito, assistir todas as lives, você vai lá, mega, mega, mega comprometido. Do lado de fora eu não consigo ter certeza que você tá, né? Mas se você tá dizendo que tá, beleza. Aí, depois do comprometimento, vem a quinta fase. Aí os alunos e alunas do Domínio de Suas Finanças vão poder confirmar que isso acontece mesmo, que é a fase da obra. Como é que é uma obra? O que que acontece quando a gente faz uma obra? A gente começa uma obra e primeiro tem aquele, ai, vou fazer, aquela empolgação, vai ficar lindo, maravilhoso. Começou, a gente faz, ai, meu Deus, quem mandou começar isso? Uma loucura. Parece que a gente volta para a fase do desespero, mas é uma fase de desespero nova, é uma fase de desespero fazendo alguma coisa, não é? Então, na obra, primeiro aquela bagunça, fica uma bagunça de novo, a gente meio que se arrepende ali, já tá falando bagunça tudo, a gente fica quase que arrependido. Quantos não são os alunos que falam, vou desistir na primeira semana, na segunda semana, dá um trabalho danado. E dentro do curso pode até desistir se quiser, que a gente devolve o dinheiro, tem 30 dias se quiser. Mas a gente apoia de forma próxima porque a gente sabe que tem essa fase. De novo, quando a gente conhece as etapas. Se a gente sabe o que está acontecendo e o que vai acontecer depois, a gente fica meio assim, ai, tá bom, é só uma fase.
Entende? Ó, a Rita falou, loucura total, é loucura total, é aquela coisa assim de, ai meu Deus, por que eu tô fazendo isso? Eu sei que é, mas é normal. E como toda obra, as coisas precisam fazer em ordem. Não adianta você vai construir uma casa e começar pelo telhado. Não começa pelo telhado, começa pela base. Não entendo nada de obra, mas eu sei que não dá para começar colocando a telha na casa, não é? Então, como uma obra, tem uma ordem para as coisas. E por isso a gente precisa ir fazendo as coisas na ordem. Tem vídeo no meu canal no YouTube falando dessa ordem. Se você procurar lá, domine suas finanças, por onde começar, esse é um vídeo que fala da ordem das coisas, tá? Então, a obra tem ordem, a obra vai desesperar. Mas depois começa a ficar bonitinho, começa a arrumar, começa a aparecer. Ah, olha aqui, ó, tá ficando com uma cara bonitinha, o que acontece na rota financeira. A gente olha, ah, olha que legal, tá ficando bonitinho. Ai, já tô vindo, ai, Lu. É muito engraçado. Lá pela terceira, quarta semana, quando a gente tá no plantão de dúvidas do curso, ela, ai, Lu, entendi, obrigada, eu amo a rota, tô entendendo agora o que você queria dizer, né? É quando a gente começa, né, a juntar as pecinhas. Marinei tá falando aí, vira um quebra-cabeça dentro das finanças. E a gente começa a juntar as pecinhas. Aí sabe no quebra-cabeça quando começa a aparecer o desenho? Você fala, ah, como se fosse uma obra. E aí, quando você completa a obra, você pensa, graças a Deus que eu fiz isso. Ai, que bom, né? Então você tá nessa fase da obra. Então vai chegar um momento que você vai dizer que bom, você vai começar a enxergar. E as pessoas que constroem a rota financeira, né? A Wagner tá dizendo, essa fase a rota vira nossa amiga. Carla dizendo, a rota é viciante, né? Tô amando a rota, eu amo a rota. É, são todos alunos e alunas do Domínio de Suas Finanças que passaram por essa obra. Então, a quinta fase é a obra. E aí a gente entra na sexta fase. A sexta fase é a fase da esperança. Esperança, porque você olha a rota, né? O Crivella Souza ali tá dizendo, eu olho todo dia a rota. Aí você olha a rota e aí você já vê, ah, tô enxergando, está em dezembro, em julho eu quito todas as minhas dívidas. Por quê? Porque você cria um planejamento que você vê que consegue realizar. Tem gente que fala, até o final do mês eu resolvo, no mês que vem eu resolvo, daqui a 6 meses eu resolvo isso, daqui a 7 meses eu já estou investindo, daqui a 3 meses eu estou com 10 mil reais investido. A rota te mostra isso. Todo mundo aí apaixonado, Valdeci, apaixonado pela rota, a Mel dizendo, eu tô nessa, né? É, quem mais? Deixa eu ver. Berna Vieira da Paz falou, você fica desesperado e ao mesmo tempo tem uma paz. Pois é. É, então, quando a gente constrói a rota financeira, para achar essa rota, Stefania, assiste o vídeo Por Onde Começar. Vai lá no YouTube, pesquisa lá, domine suas finanças por onde começar. Eu explico a rota, tem várias perguntas para a Lu aqui que eu também já expliquei, tá? Acompanha sempre todos que você vai conseguir enxergar melhor isso. Ó, a Luciana tá dizendo, já enxergo isso na minha rota. Karine falando, verdade, você volta a ter esperança na vida e melhor, fazer planos. Mônica falou, minha melhor amiga é a rota. Marta falou, eu amo a rota. Pois é, olha que delícia a fase da esperança. Essa é a fase 6, quando a gente vê as nossas possíveis conquistas na rota. E aí, a gente passa para a fase 7. Fase 7 é a fase das conquistas. Então, aqui, me conta alguém aí que já conquistou alguma coisa, que definiu na rota, que dependia de dinheiro. Me conta alguma conquista sua, você que está aqui, que já dominou, né, que já passou por essas etapas. Conquistas como a viagem, a faculdade que queria fazer e não conseguia pagar. É, uma cirurgia para o filho, o carro, a casa, né? Então, são as conquistas que começam a acontecer. Então, a fase 7, né? Negação, desespero, empenho, comprometimento, a obra, a esperança, e aí vem a conquista, beleza? Deixa eu ver se tem aí. Ó, a Leandra falou da faculdade, pois é. A Jean Carlos falou a reforma da minha casa. Muito bom, Jean. É verdade, Jean contou na live pra gente que estava reformando a casa. Antes tentava reformar e ficava mó enrolação, né? Sempre devendo, e agora tá reformando a casa. E aí, com dinheiro, sobrando para as outras coisas da vida, pagando contas, né? Deixa eu ver. Se dá para fazer o curso só pelo celular, dá para fazer só pelo celular também, tá? É, deixa eu ver, o que mais? Viagens, a Cris está falando viagens, o Domini Day, outros cursos para me desenvolver. A Rô falou que entrou no Multiplique, muito bom, legal. A Silene falou em viagem internacional. É, pois é, Lídia. A Lídia está dizendo: parece tão impossível para quem recebe 1.800. Foi exatamente assim que eu comecei.
Eu comecei ganhando R$ 1.800 e hoje eu tenho mais de 1 milhão na conta e sou empresária, enfim, tenho. É porque é esquisito, algumas pessoas que entram aqui me perguntam pra Lu, falam, ah, ela tá falando pra se gabar, mas eu falo para mostrar para vocês que é possível. Eu também, eu tinha 600, 60 mil reais, ganhava R$ 1.800 na época, não acreditava que era possível. Hoje eu tenho mais de 1 milhão, então sou multimilionária, mas isso é possível para muitas pessoas. É claro que nem todas precisam ser multimilionárias, nem ninguém, não é todo mundo que quer pagar o preço de chegar até ali. Mas você pode ser muito feliz dominando suas finanças, tá? Então vamos lá, chegamos na fase 7 da conquista, mas são 9 fases, tá? Depois da conquista, gente, vocês que estão conquistando, aí eu tenho uma fase que é uma fase de atenção. Depois da conquista, acontece o seguinte: as pessoas ficam felizes com as conquistas, felizes em estar conseguindo pagar a conta, felizes com o que estão realizando, felizes com a sua vida estável, né? E elas dizem, ah, que bom ter uma vida estável. Mas não queira estabilidade, porque o que está estável não está em movimento. E pensa bem, para chegar até a conquista, você precisou se movimentar. Movimento é super importante. É o movimento que faz você avançar, realizar e atingir tudo aquilo que te faz feliz. O movimento é importante para o corpo, o movimento é importante para a vida financeira. Não dá para ficar parado. Então, estabilidade é ficar parado. E tem muita gente que chega, depois da conquista, chega na fase da estagnação. Que bom, Leandra! Que bom, Leandra está compartilhando seus desafios de saúde, que bom que você está bem e com certeza você pode dominar suas finanças, Leandra. E aí, nessa fase, né, da estabilidade, você entra numa fase da estagnação. Ah, já dominei, tá bom. Aí às vezes volta um pensamento de antes, lá da fase da negação, já dominei, já consegui, agora daqui para frente, não, daqui para frente pra mim é impossível, não, ficar multimilionária com Malu, pra mim é impossível. E aí entra numa fase louca de negação, de estagnação, de estabilidade, né? E aí, muito bom, Mônica. A Mônica tá dizendo, não vou parar nunca, minha promessa é comigo mesmo. Muito bom, Mônica, porque a vida precisa de movimento. Você pode não querer ser multimilionária e tá tudo bem. Se bem que eu não vejo problema nenhum de ser multimilionária, você pode ajudar muita gente, dar muito emprego, criar uma empresa, doar dinheiro, né? Então, se você se preocupa com as outras pessoas, com a fome no mundo, você pode ajudar muita gente. Mas talvez você não queira, tá tudo certo. Mas você precisa estar em movimento. O corpo pede movimento, a sua vida financeira pede movimento, o universo está em movimento, o universo está em expansão, você precisa se expandir junto. Então, você precisa prestar atenção se você está numa fase de estagnação e buscar uma próxima fase. Qual é a próxima fase? A nona fase, que é uma fase infinita. Vi aí Patrícia aparecendo aí, a Patrícia que faz parte do Infinity, meu grupo de negócios. Uma fase infinita, que você não para nunca. Você, ao entrar nessa fase, é uma fase infinita, que é a fase da multiplicação. A multiplicação, ela se divide em dois tipos de multiplicação. Então, eu tô lá, estagnada, dominei, faço minha viagenzinha. Eu fiquei um tempo assim. Eu comecei a fazer viagem internacional, que eram sonhos que eu queria realizar. Eu lembro que eu fui para Las Vegas, que eu fui para Londres, que eu fui para Los Angeles. Logo que eu dominei minhas finanças, inclusive Estados Unidos foi a primeira viagem que eu fiz. E aí pensei, ai, que delícia. E eu ganhava, juntava dinheiro e fazia viagem. Era aquela coisa meio assim, a minha rotinha bonitinha, sabe? Encaixadinho e tal, mas não expandia, estava sempre fazendo as mesmas coisas. Então, depois eu entendi a fase da multiplicação. Aí tem duas fases, que não necessariamente uma vem antes da outra, mas elas se dividem. A fase da multiplicação se divide em multiplicação passiva e multiplicação ativa. O que é multiplicação passiva? Passivo é que você não precisa ativamente multiplicar, que se faz sozinho. O que é isso? É você investir. E sim, todos podem chegar na última fase. Se todos chegam, Lídia, aí eu já não sei. Por quê? Não vai chegar se não fizer algo para chegar. Mas todos podem chegar. Todos. A senhorinha humilde que vive na comunidade, o senhorzinho que ganha salário mínimo, a mocinha que tem um emprego que é autônoma, ganha por diária e não sei, ganha, sei lá, R$ 1.000 no mês. Todos podem chegar, tá? Agora, se vão chegar, aí já não depende de mim, depende de cada um e depende, claro, de conhecer o passo a passo para chegar lá. Então, olha só, multiplicação. A multiplicação passiva, quando você começa a investir, o seu dinheiro faz mais dinheiro. Ele está ali se multiplicando, mas você não faz nada. Você bota o dinheiro faz dinheiro sozinho, né? Jean Carlos, por exemplo, Jean Carlos é aluno do Domini, é o que realizou, está aqui compartilhando o que realizou como conquista a reforma da casa. O Jean Carlos trabalha como mototáxi, né? A esposa dele hoje trabalha com desenvolvimento pessoal, se não me engano, ela trabalhava numa empresa
com RH, era isso? Mas não é assim, não é uma coisa, ah, precisa ser rico para chegar na nona fase. Não. É, eles estão conquistando, não podem estagnar, já estão começando a multiplicação, né? Então eu sei que eles estão começando a investir e também estão começando uma multiplicação ativa, multiplicação passiva nos investimentos. A multiplicação ativa é você começar a desenvolver um trabalho autônomo, empreender, criar um negócio, criar novas fontes de renda, uma diversificação das suas fontes de renda. Imagina que seu trabalho é uma árvore e que para você multiplicar, fazer essa multiplicação ativa, você tem que ter uma floresta. Então você tem que plantar uma outra árvore, outra árvore, outra árvore, tem que crescer, né? Então, a sua multiplicação ativa, ela vem de você ativamente criar algo para você ter novas fontes de renda, né? E aí, R. Cunha está até perguntando em que momento que eu falo do Multiplique e do Infinity. Então, a gente conversou muito ontem sobre isso, anteontem, no Domini Day, eu apresentei o Multiplique e o Infinity, inclusive abriu oportunidades para entrar no Multiplique e no Infinity. A gente ainda tem algumas vagas no Multiplique, no Infinity não mais, a gente está avaliando as aplicações. Eu vou falar então um pouquinho disso daqui a pouco, tá? Vamos terminar aqui o conteúdo e eu explico para vocês o que é o Multiplique e o que é o Infinity, que está disponível para os alunos e alunas do Domínio de Suas Finanças e do Escalada, tá bem? Que é a possibilidade de eu te ajudar a vir para essa etapa da multiplicação. A gente tem o Escalada do Investidor, que é um curso de investimentos, que é a multiplicação passiva, mas a gente tem o Multiplique, que é a multiplicação ativa. E o Infinity é o infinito. Daqui a pouco eu explico sobre isso então. Vamos então aqui fechar as nove etapas? Vamos? Vou até compartilhar na tela, porque aí vocês podem dar um print, vocês podem guardar. Deixa eu tirar aqui rapidinho os comentários para vocês verem. Então, olha só, quais são as fases, as etapas da sua jornada de domínio das finanças? 1, negação. 2, desespero. 3, empenho. 4, comprometimento, que é o um empenho 100%. 5, obra. 6, a esperança. 7, a conquista. 8, a estagnação. E 10, a multiplicação. Você conseguiu identificar a sua fase? E você identificou qual é a fase que você quer estar? Essa é toda a jornada de domínio das finanças. E eu, de verdade, acredito que todo mundo pode ir para a multiplicação. E aí, sabe por que eu acredito que todo mundo pode ir para a multiplicação? Por exemplo, vou te mostrar aqui. E eu adoro mostrar exemplos. Porque eu acredito que isso te ajuda a sair da fase do desespero e para o empenho, né? E ajuda superdominadores e escaladores a sair da fase da estagnação e vir para a multiplicação. Olha só, esse é um comentário da Ingrid. A Ingrid faz parte do Multiplique Suas Finanças. Ela faz parte desde o início. Então, desde o início, porque a gente começou em 2021. Então, ela está indo para um novo ciclo agora em 2023. Ela vem renovando no Multiplique. E aí ela compartilhou algo que ela permitiu que a gente compartilhasse, a gente até falou sobre isso no Domini Day, sobre esse exemplo dela. Ela foi demitida, né? Já tem mais ou menos uns 10 dias, ela escreveu isso semana passada, depois de 5 anos trabalhando no mesmo lugar. Ela é professora, trabalhava numa escola. E ao contrário do marido e da maioria das pessoas, ela está muito tranquila, porque ela vive num mundo de infinitas possibilidades, onde ela pode multiplicar tudo aquilo que é bom para ela. Ela disse o seguinte: toda essa tranquilidade, segurança, vem desde o domínio de suas finanças e do caminho que eu escolhi fazer, seguindo a Lua aqui no Multiplique e também no Infinity. Ela hoje faz parte do Infinity. Já são 3 anos sem o conhecimento que eu adquiri com ela, com a equipe, com a Fabi, com o Jean, que são os mentores do Multiplique, e vocês, né, toda a comunidade, com certeza eu estaria bem desesperada e perdida. Financeiramente, quando eu receber a rescisão, sei o que fazer com o dinheiro, porque eu tenho a minha rota, estou buscando recolocação, mas se não conseguir nada, meu projeto está na reta final, em vias de ser colocado no mundo. Eu sei que ele vai render muitos frutos. Então, a Ingrid, ela começou a criar no Multiplique um projeto paralelo na vida dela, que representa uma mudança de carreira. Ela estava analisando se ela ia buscar uma recolocação, mas ela está agora super empenhada em colocar o projeto. É um projeto que tem a ver com sustentabilidade. E dentro do Multiplique, ela criou esse projeto. Ela ganhou, inclusive, um troféu pela criação desse projeto. Ganhou um prêmio, né? Ela ficou como segundo lugar e ganhou um prêmio de R$ 2.000 como segundo lugar. E ela, no Multiplique, criou esse projeto. E é o que ela está colocando agora como uma nova fonte de renda. Então, ela trabalhava numa escola, né? Ela é funcionária da escola. E hoje, ela está criando um projeto autônomo dela para multiplicar a renda dela. Tem um outro exemplo também aqui, que é a Lili. A Lili, ela era diarista autônoma. Quando ela entrou no domínio de suas finanças, ela era uma diarista autônoma super enrolada com cartão de crédito, dívidas de cartão de crédito. Parece que ela tinha uns 6 ou 8 cartões, não lembro exatamente. Mas super endividada, enrolada, o dinheiro nunca sobrava. Uma diarista que recebe por dia, né? Ela recebia R$ 800.
Hoje, a Lili, depois de dominar as finanças, depois de 3 anos no Multiplique, ela criou a Realeza na Limpeza. Ela até está compartilhando aí. Realeza nasceu aqui do Multiplique. Estamos com a agenda super lotada. Atualizando aqui meu projeto por esse ciclo. Eu vou incluir no serviço da Realeza a pré-mudança, a pós-mudança. Ela faz limpeza de estofado. Ela tem pessoas trabalhando para ela. E lá no Domini Day, ela compartilhou com a gente quanto que ela está faturando por mês. Sabe quanto que ela está faturando por mês? R$ 35 mil de faturamento. Porque ela criou uma empresa de limpeza, um projeto dentro do Multiplique. A Multiplique é uma mentoria onde a gente acompanha o grupo e essas pessoas vão criando os seus projetos. E não foi só ela, tem também a servidora pública, a Suelen, que é servidora pública, todo mundo diz, ah, servidor público, não tem como. Ela também criou a Una Mesa. A Una Mesa é uma empresa de. Ela tem um Instagram de roupas de mesa, toalha, né? Pra fazer mesa posta. Ela é funcionária pública, mas ela queria uma segunda fonte de renda, sempre foi apaixonada por mesa posta, nunca tinha costurado, não sabia sequer colocar uma agulha na linha, não tinha máquina de costura. No final de agosto, tomei a decisão de iniciar um curso de costura, decidi abrir minha loja, comprei uma máquina, tive dificuldades e tal. Então, ela criou todo esse processo, essa criação de uma nova fonte de renda, através de um projeto dentro do Multiplique. O Multiplique é uma mentoria em grupo, agora anual, onde eu e a minha equipe de mentores, a gente acompanha cada um a alavancar o seu negócio, se ele já existe, ou criar um novo projeto. Então, a Lili, ela já tinha um trabalho autônomo de faxineira. Ela hoje tem uma empresa que fatura R$ 35 mil. A Ingrid era funcionária de uma escola. A Sueli, funcionária pública. Elas não tinham nenhuma renda. Elas então criaram uma nova fonte de renda. Então, eu quero aproveitar esses minutinhos aqui que a gente tem para eu poder trazer para vocês uma oportunidade de estar no Multiplique, tá? Eu abri essa oportunidade dentro do Domini Day. Então, todos os alunos e alunas do Domine Suas Finanças e do Escalada que estavam no Domine Day tiveram a oportunidade de se inscrever lá. Lá, presencialmente, eles ganharam alguns presentes, mas eu quero abrir essa oportunidade também para os outros alunos e alunas do Domine e do Escalada que estão aqui nas redes sociais, talvez não estivessem lá no Domine Day com a gente. Vocês também podem entrar. O Multiplique é só para alunos. E eu vou explicar um pouquinho, então, o que é o Multiplique, tá bem? Vou usar esse tempinho aqui. Deixa eu ativar aqui os comentários de novo e vou parar aqui de compartilhar. Para eu poder explicar rapidamente o que é o Multiplique, já que as pessoas pediram essa explicação, hoje eu posso avançar um pouquinho depois de 8 horas, não tenho aula depois, para responder perguntas de vocês, tá? Então, olha só, alunos e alunas do Domínio Suas Finanças e do Escalada. O Multiplique é só para quem já foi meu aluno, tanto do Domínio quanto do Escalada, tá? O Multiplique é uma mentoria anual, uma mentoria em grupo, onde eu e minha equipe de dominadores, a gente ajuda os profissionais, os empreendedores, a alavancarem os seus resultados, fazerem uma multiplicação ativa, virem para essa fase 9, né? Essa fase de multiplicação do dinheiro. Então, pessoas que já têm um trabalho autônomo ou já empreendem, vão participar do Multiplique e vão conseguir aumentar o seu faturamento. As pessoas que não têm um trabalho autônomo, não têm nem ideia do que fazer, vão ser apresentadas a oportunidades concretas e a gente também vai ajudar a você desenvolver um projeto que de repente você já tem alguma ideia. Então é uma mentoria em grupo para você então desenvolver o seu novo negócio, a sua fonte ativa de multiplicação de renda, tá? Já algumas pessoas já ocuparam algumas vagas no Domini Day. A gente tem algumas vagas ainda, então eu vou abrir aqui. Por que que são vagas limitadas? Eu quero mostrar um negócio que multiplicador ganha. Vai estar invertido que no Instagram fica invertido, mas olha isso daqui que lindo, que é material do Multiplique. Isso aqui é um planner. Olha que lindo. Um planner do Multiplique. Por que que isso é material do Multiplique? Porque no Multiplique, para você multiplicar suas finanças, a gente fala muito de organização também. Inclusive, eu vou dar uma aula onde eu ensino como que eu uso esse planner, os blocos da semana, como que eu uso aqui para eu fazer tudo que eu preciso fazer na semana, como que eu planejo meu mês. Ó, quando começa o mês, a gente tem uma parte aqui que é o planejamento do mês. Então, como eu uso esse planejamento? Então, isso daqui é um material do Multiplique, tá? Então, tem material limitado, né? Então, a gente vai precisar ter vagas limitadas também. Ai, gente, estou apaixonada pelo meu planner. Já peguei o meu, hein, equipe? Esse aqui já é meu. E aí, deixa eu te explicar, então. Eu vou te contar o que que tem dentro do Multiplique, tá? Vou tirar os comentários de novo, que eu vou compartilhar a tela. E depois, quem tiver interesse, eu vou te explicar, então, como é que você faz para se inscrever, tá? Olha só. Tudo que acontece dentro do Multiplique. A gente tem a Masterclass mensal desbloqueio. A gente entende que o que você precisa para conseguir colocar ideias em prática, para conseguir fazer dinheiro, é se desbloquear.
Lembra, você que é aluno ou aluna do Domínio Suas Finanças ou do Escalada, no Escalada você teve medo de investir, você se desbloqueou do medo. No Domínio você também teve medo, você sentiu insegurança, você sentiu vontade de desistir. Tudo isso foi trabalhado no desbloqueio. Então, para você chegar nessa etapa que você chegou agora, você precisou se desbloquear. Para multiplicar as finanças, também vai ser preciso desbloquear. Então, tem desbloqueio de como vencer as batalhas do dia a dia, como desbloquear o medo, como desbloquear a procrastinação. Então, todo mês tem uma aula sobre desbloqueio, durante todo o ano. Além das aulas de desbloqueio, no segundo item ali, a gente tem as oficinas da multiplicação. O que que são as oficinas da multiplicação? Tem a oficina do negócio, que é para quem já tem um negócio, por exemplo, o caso da Lili. A Lili já era faxineira diarista autônoma. Então, ela criaria um negócio a partir daquilo ali. Então, ela vem para a oficina do negócio e ela faz uma alavancagem do negócio dela. E tem as oficinas de diversificação de renda. Você que não tem uma ideia, ou tem uma ideia que não sabe nem como colocar em prática, ou gostaria de uma ideia de diversificação de renda, gente, não é uma rendinha extra, é uma ideia de diversificação de renda. É você criar um super projeto, um novo negócio. Por isso que a gente trabalha durante um ano nisso. E tem gente que está há 3 anos, todo ano no Multiplique, porque percebe a importância de estar sempre tendo essa mentoria. Então são duas oficinas, para quem já tem um negócio ou uma ideia. Para quem não tem um negócio, não tem uma ideia, e aí você consegue então diversificar e criar uma nova fonte de renda. Além disso, a gente tem aulas com convidados, então, sobre produtividade, organização. Não sei se você conhece Jerônimo Temel, mas Jerônimo Temel já foi um convidado dentro do Multiplique. A gente já trouxe convidados que falaram sobre milhas, convidados que falaram sobre produtividade, organização, sobre como fazer marketing no Instagram. Então, a gente sempre traz algo que a gente entende que vai te ajudar nessa sua jornada de multiplicação. A gente, dentro das oficinas de multiplicação, a gente tem tarefas que a gente chama de missões. Igual um pouco parecido com o desafio do Domini, né? Para quem é aluno do Domini vai lembrar. E as missões das oficinas, você quando completa uma missão, você recebe um pagamento com multicoins. Multicoins é um dinheiro que tem dentro do Multiplique. Aí você pode trocar multicoins por prêmios dentro da loja Multiplique. Tem livro, tem vale presente da Americanas, tem aulas especiais. A gente está sempre colocando brindes. Dessa vez é provável que a gente tenha algumas das camisetas, né? Que estavam lá na loja Domini Suas Finanças. Na lojinha Domini lá do Domini Day, devem estar lá disponíveis também para você comprar com multicoins, tá? Além disso, o que mais tem e que eu acredito que seja repertório para te ajudar a multiplicar? O Multicast, que é o podcast do Multiplique, é um conteúdo onde a gente vai entrevistar empreendedores, e isso vai ficar disponível só para multiplicadores. Acesso ao Close Friends, é quando eu faço um story. Tem story que eu só coloco para quem é multiplicador. Quando eu viajo, dou dicas de viagem, é um negócio meio pra gente ficar juntos ali em comunidade. Eu acho que essa troca é importante. Eu compartilho algumas coisas mais de bastidores da minha vida. E a coleção Multiplique, lá dentro do Multiplique, já tem 3 anos. Então, todas essas aulas e convidados e tudo que já rolou no Multiplique fica disponível dentro da videoteca, organizado por temas: marketing, desenvolvimento pessoal, multiplicação, convidados. São mais 150 horas de conteúdo e tudo isso está disponível quando você entra, tá? E, então, além disso, tem o Planner. Deixa eu te explicar, então, como você faz para se inscrever, quanto custa, tá bem? Seguinte, olha só. O Multiplique no ano passado, ele custou R$ 1.050, porque ele era semestral, tá? A cada semestre a pessoa renovava. Então, fazia o semestre 1, aí depois fazia o semestre 2, a gente estava fazendo um trabalho por semestre. Mas a gente entendeu que vai funcionar melhor ele ser anual. Porque durante um ano, gente, construir uma nova fonte de renda, um novo negócio em 6 meses, fica bem desafiador. Porque é um tempo que passa muito rápido, a gente pisca e dá 6 meses. Então, acompanhar vocês durante um ano vai fazer mais sentido e você vai ter mais resultados. A Lili, por exemplo, ela não chegou de R$ 800 em 35 mil em 6 meses. Ela levou 3 anos para chegar em 35 mil. Então, assim, 6 meses torna aquele processo um pouco mais desafiador. Um ano, talvez a Lili, eu acho que em um ano ela chegou, saiu dos 800 para talvez 10 mil, eu não sei, ela nunca me disse, mas estou chutando aqui, não foi 35 mil. Mas um ano já dá bastante resultado. Em 6 meses, o resultado é menor. Então, se semestralmente era 1.050 e podia parcelar em 6 vezes, faz sentido. Então, a gente pensou numa inscrição anual de 2.100. E aí, esse planner aqui, a gente estava pensando, ah, a gente vai dar o planner para todo mundo, porque no semestre passado só ganhou o planner quem pagou à vista. E quem parcelar, né? Parcelar em 12 vezes, vai ganhar o planner. Aí o planner custa R$ 350. Então, será que alguém paga 2.450 se o planner é 300, R$ 350? Aí a gente pensou no seguinte, ó. Eu quero muito que esse Multiplique seja muito especial. A gente está criando coisas novas. Então, eu quero investir para que as pessoas façam o Multiplique. Eu quero. É como se a gente bancasse uma parte, sabe? Então, assim, ele não vai ser 2.450 porque a gente vai dar o planner de graça.
Ele não vai ser 2.100, porque eu quero poder tornar isso bem acessível, pelo menos nesses ciclos agora. Pode ser que mais para frente eu multiplique, né? Se a Lili, por exemplo, consegue R$ 35.000, se multiplique fosse metade disso, 17 mil, dava bom para ela, né? Mas, enfim, para frente pode ser que os valores sejam outros, mas nessa turma a gente quer fazer algo bem especial para esse ciclo de um ano, de 2023. Então, não vai ser 2.100, não vai ser 2.450 e também não vai ser 1.050. A gente decidiu que também não vai ser 1.050. Vai ser meio maluco, porque vai ser um ano que vai custar menos do que 6 meses, mas eu quero muito não criar empecilho para que você esteja com a gente. Se você quer muito multiplicar, vir para essa fase 9, você vai poder fazer isso por R$ 997 à vista ou no cartão em 12 de 97 e ainda vai ganhar o planner de presente. Não precisa nem ser à vista. Se você parcelar em 12 de 97 no cartão, você vai ganhar o seu planner de presente também. A gente vai mandar para sua casa junto com os botões do Multiplique, que você ganha um botãozinho de cheguei. Você vai colecionando a cada vez que você renova. Tem gente que já tem 4 botões, é super legal. A gente vai fazer até umas ações assim com quem tiver mais botões, vai ser super legal. Então, R$ 997 à vista ou 12 vezes de 97 no cartão, você ganha o planner de presente. Como é que você faz para se inscrever? Aqui no Instagram, lá na descrição, lá na página principal, sabe? No feed, onde fica lá meu nome, embaixo a gente colocou um link, você pode clicar lá e fazer, ou você acessa dominesuasfinancas.com.br/quero-multiplicar. dominesuasfinancas.com.br/quero-multiplicar, beleza? Então, 12 de 97, você vai entrar no Multiplique com a gente, vai se tornar multiplicador, multiplicadora, a gente vai estar junto o ano todo, a gente vai acompanhar você, e aí você vai ter acesso a todos aqueles entregáveis, às aulas, mensais, acesso a todo o material que já tem lá dentro, a oficina da multiplicação, onde a gente vai te mentorar, tá bem? É exclusivo para aluno e aluna do Domínio Suas Finanças e do Escalada. Mas se um dia você se torna, eu tô vendo umas pessoas aí que não são alunas do Domínio do Escalada, você já sabe que isso é uma etapa que pode estar disponível para você depois de você dominar, tá bem? Precisa ser aluna do Domínio ou do Escalada, porque precisa ser alguém que já sabe dominar e que já entende de multiplicação passiva. Dentro do domínio a gente explica isso também, tá bem? Então, 12 parcelas de R$ 97 no cartão ou à vista por 997, tá? Vamos lá, tem dúvidas sobre isso? O Multiplique é para iniciante? Não, o Multiplique é para quem já dominou as finanças, para quem já fez o domínio em suas finanças, tá? Ah, legal, a Vilma fez o WA com o Jerônimo. Pois é, ele fez uma aula super legal lá dentro do Multiplique e está disponível para quem entrar. Ah, a Sônia, que já é multiplicadora, legal. Aliás, falou, ainda nem comecei o Escalada, mas não precisa começar a Escalada para fazer Multiplique, não. O Multiplique, inclusive, vai te ajudar a ter mais dinheiro para investir, tá bem? Se eu já recomendo para a turma 24, Dani, é uma questão que você tem que avaliar. Se você já se sente dominando, ou se você já construiu a sua rota, se você já está ali na fase da esperança, já vendo a rota, te dizendo qual é o próximo caminho, pode fazer sentido sim, porque o Multiplique só abre inscrições uma vez ao ano. Então, agora, só no outro ano. Então, pode fazer sentido para você entrar agora e multiplicar as suas finanças enquanto você está acompanhando sua rota, tá bem? Várias pessoas da turma 24 entraram lá no Domini Day, tá? Ah, boa pergunta. Geraldo perguntou, até quando fazer a inscrição? Vai durar só até quando tiver planner ou até quinta-feira. A gente tem poucos planners, portanto, poucas vagas. Então, não deixa para depois. O link está na minha descrição aí do perfil, tá? Ou você acessa dominesuasfinancas.com.br/quero-multiplicar. Se acabar o número de vagas pelo número de planners que a gente tem, a gente vai encerrar. Ou se durar até quinta, na quinta a gente encerra, tá bem? Quem se inscreveu no domínio agora já pode entrar no Multiplique? Pode. Pode, inclusive, bastante gente da turma 24 entrou. É uma decisão que você tem que tomar. Se você já está construindo sua rota financeira, esse é o momento de multiplicar. Não adianta você querer fazer dinheiro e não estar nem dominando. Porque aí você vai fazer dinheiro, o dinheiro vai escoar na bagunça. Você precisa ter criado sua rota financeira, tá bem? Qual mês vai abrir turma nova? Acho que em fevereiro. A gente vai divulgar em breve, tá bom? Os conteúdos só serão liberados ano que vem? Não, Sônia, a gente está preparando a plataforma. Até o final dessa semana, todo mundo vai estar dentro da nova plataforma com todos os conteúdos, tá? Os nossos encontros é que começam a partir de janeiro, que é Multiplique 2023, tá bem? Deixa eu ver. Miriam falou assim: não posso, então? Gente, todo mundo que é aluno e aluna do Domini e do Escalada, pode, tá? É uma decisão, tá? Quem não é aluno, aí não pode fazer o Multiplique, tá bem? Não pode porque não é etapa. Lembra das 9 etapas? Vou colocar aqui na tela de novo. Olha só, para vocês entenderem. Olha as etapas. Vou tirar aqui os comentários rapidinho. Olha só.
Negação. Aqui não tem mais ninguém na negação, né? Desespero. Eu sei que tem gente no desespero. E quem tá no domínio não tá mais desesperado. Por isso que não dá para multiplicar com desespero. Você não vai conseguir. Você não vai prestar atenção em nada do que a gente vai falar para você. Você vai estar no desespero. Então não pode. É porque as pessoas pensam que para dominar elas têm que fazer dinheiro. Não. Você primeiro precisa dominar, senão o dinheiro vai embora. Você faz dinheiro na sua vida. Você já ganhou dinheiro na sua vida. Eu conheço gente que já ganhou na loteria. E porque tava na fase do desespero, o dinheiro foi todo embora. Não dá para pular etapas, gente. Não dá. Então, se você está na fase do desespero, você tem que vir para a fase do empenho. Se você está na fase do empenho, você tem que vir para a fase do comprometimento. Se você está na fase do comprometimento, você tem que começar a sua obra. Se você está fazendo sua obra, você vai, se seguir a obra direitinho, você vai para a etapa da esperança. E na esperança, você começa então a vir para a fase da conquista. Aí, depois disso, algumas pessoas vão para a fase da estagnação e outras pulam e vão direto para a fase da multiplicação. Então, alunos e alunas do domínio suas finanças e do escalada, você se sente da fase 5 em diante, você pode vir para o multiplique. Se você tiver da 6 em diante, melhor ainda, nem pensa duas vezes. Se você tiver da 7 em diante, se você não entrar no multiplique, você vai cair na fase da estagnação. Então, quem está da 5 em diante, pode vir. Quem está da 6 em diante, tem que vir. Quem tá da 7 em diante tem obrigação de vir, porque senão vai parar na fase 8. Entendido? Ficou claro agora? Vamos lá. Perguntas. Vamos ver. Como fazer para se inscrever? O link tá aí no Instagram. É só você sair da live e ir no meu perfil. Aí você faz, clica lá, ou então espera terminar a live para você fazer sua inscrição. É importante o quanto antes, porque aí os planners são limitados, ou então você acessa dominesuasfinancas.com.br/quero-multiplicar, tá bem? A gente passou um pouquinho do tempo da live, eu vou abrir para perguntas agora, tá? Ainda não sabemos o valor da próxima turma do Domine Suas Finanças, é provável que não seja o mesmo valor do ano passado, que foi R$ 2.000, tá? É, não é uma promoção, Elaine. Eu não faço promoção, sabe por quê? Porque quando eu faço, se eu fizesse promoção, eu tirava vocês do comprometimento. Eu, de verdade, a vida financeira, dominar a vida financeira não é fácil. E se eu ficar facilitando, eu não estou ajudando vocês. Não é uma promoção do Multiplique. O Multiplique hoje custa R$ 997 ao ano. É o preço dele. Ele custava R$ 1.000 o semestre, agora ele virou anual, a gente repensou todo o formato e a gente decidiu que ele custaria R$ 1.000 no ano e não R$ 1.000 no semestre. Por uma questão da plataforma de pagamento, a gente não consegue colocar ali R$ 1.000 redondinho, a gente botou 997, tá? Mas esse é o preço do Multiplique. O preço do Domine Suas Finanças, que tem uma entrega individual diferente, que tem etapas diferentes, são duas coisas completamente diferentes. Multiplique é um grupo, uma mentoria em grupo. No Domine, a gente vai individualmente na questão de cada um. É, e aí, por isso, eles têm valores diferentes. Multiplique, ano passado, foi 1.000 semestre, agora vai ser 1.000 o ano. E no caso do Domine, é 2.000 no ano. Eu não sei quanto vai custar no ano que vem, tá bem? Elis falou: tô no Keep e no Escalada, ainda me organizando para dominar, mas já faço os investimentos. Posso fazer um Multiplique? Pode, se você se sentir na fase da obra e da esperança. Você precisa ter a sua rota financeira montada, tá bem? E de verdade, gente, é porque assim, eu não gosto, eu não faço venda, não vendo o curso. Eu proporciono uma oportunidade de vocês se desenvolverem. Aí, se vocês vierem no momento errado, pode ser que vocês não se desenvolvam. Então, eu não quero dinheiro de vocês, eu quero o desenvolvimento de vocês. Então, quem já se sente na fase da obra, da esperança em diante, deve vir para o Multiplique, tá? Para iniciar, quem está na fase do desespero, da negação, do empenho, deve iniciar no domínio suas finanças, para dominar as finanças, tá? Vamos lá. Quando será a próxima turma? Já expliquei. Como fazer o Domine Day em casa? A Cris está me perguntando. Então, você estava no Domine Day com a gente, né? Então, todos aqueles exercícios que a gente fez juntos, assim, de uma forma mais rápida, é importante você refazer. Você pegar todas aquelas anotações e refazer, tá bem? Aquele dever de casa que ficou com você, tá? Dani está perguntando, a rota precisa estar equilibrada? A minha vai demorar para equilibrar. Não, Dani, você trouxe a questão exata. Olha só, você já enxerga quando que vai equilibrar. Então você já tem clareza da sua rota. Então você está pronta para multiplicar. Se você multiplicar, você então vai conseguir colocar mais dinheiro na rota que já está montada. O que não dá é para uma pessoa que não fez nada da rota, aí vai entrar dinheiro, o dinheiro vai embora, vai escoar. Se você tem uma rota, imagina, ah, se eu conseguisse multiplicar, entrasse no Multiplique, a partir, sei lá, de abril, de maio, eu estivesse fazendo mais R$ 1.000 por mês, mais R$ 2.000 por mês, eu conseguia equilibrar minha rota? Então o Multiplique está aí para te ajudar. Por isso que é importante estar nessa fase da obra, pelo menos. Entendeu? Então, Dani, pelo que você está me dizendo, faz sentido você estar tá no Multiplique, tá? Mesma coisa para Karina. Karina, se você tiver sua rota e tiver clareza no que sua rota estiver te dizendo, sim. Se você não fez a rota, não. Tá bem?
Laodiceia falou, eu faço vídeos e etiquetas e preciso de rendas. Então, Laodiceia, se você é aluno ou aluna do Domínio de Suas Finanças ou do Escalada, você pode entrar no Multiplique. Dentro do Multiplique, isso que você faz hoje pode se potencializar. Nessa mentoria em grupo, a gente vai ajudar a alavancar esse seu negócio, tá bem? Estou somente na renda fixa, devo fazer o Multiplique? Aline, o Multiplique não é um curso de investimentos, é um curso de criação de negócios, de uma nova profissão, de um novo negócio, não tem nada a ver com investimentos, tá bem? Então, se você já tem um negócio, um trabalho autônomo e você quer aumentar seu faturamento, você vem para o Multiplique que a gente vai te ajudar a fazer isso. A Lili, por exemplo, era uma faxineira autônoma, ganhava R$ 800 e ela hoje ganha R$ 35 mil por mês porque ela criou uma empresa de limpeza. Se você é uma pessoa que trabalha para uma empresa, como a Ingrid trabalhava numa escola, ou se você é funcionária pública, como a Suelen, que né, era funcionária pública também, não tem a menor ideia de como fazer uma renda extra, mas mais do que uma renda extra, uma rendinha, uma nova fonte de renda, um novo trabalho paralelo que não dependa de você se matar de trabalhar e que traga dinheiro de uma forma leve para você, ao longo de um ano você vai ver oportunidades concretas e vai criar uma ideia, um projeto e vai começar a fazer dinheiro com esse novo projeto. Ou seja, não tem nada a ver com investimentos, tem a ver com criar novas fontes de renda, tá bem? Eu fiz a rota, mas ainda tenho que achar o ponto de equilíbrio. Gente, se vocês estão se sentindo assim, ai, não tô com clareza na rota, não entra no Multiplique, tá bem? Deixa eu ver. Tô começando ainda, sou da turma 24 e estou na fotografia. Você recomenda comprar o Multiplique para que eu comece depois, uma vez que será anual? Não, Vitor. Recomendo que você entre no próximo ano, tá? Porque o Multiplique não é um curso, ele não tem aulas gravadas. O Multiplique é importante que em janeiro, em fevereiro, em março, você vá participando do que vai acontecer ali. É uma comunidade em que a gente vai te direcionar. É uma mentoria em grupo. Então, assim, de repente você compra agora, vai usar o seu dinheiro agora. Nem sei se a sua rota está preparada para isso, nem tem clareza disso ainda. Aí você vai procrastinando, procrastinando e você não vai entrar, entendeu? Você não vai fazer, você não vai assistir, você não vai participar. Inclusive, a gente cria uns prêmios, tem uma ação de coisa legal. É um grupo que caminha junto. É para criação de novos negócios, para ampliar o seu negócio, tá bem? Tá bem, então tá. Então, quem pretende entrar no próximo, tudo certo. Vamos lá. Mais perguntas? Alguma pergunta sobre o conteúdo? Alguma pergunta para eu te ajudar na sua vida financeira? O domínio não está disponível no momento. É possível que a gente abra final de janeiro, início de fevereiro. A gente está decidindo, tá? O que mais? Quero mais dinheiro para quitação da minha. Para reserva da minha quitação de dívida. Então, Márcia, se você é aquela pessoa que realmente está comprometida e disposta a criar novas fontes de renda, né, criar mais árvores aí nessa floresta que é a diversificação de renda, faz sentido você estar no Multiplique, tá bem? Vamos lá. Ei, Jean Carlos entrou, que beleza! Depois eu vou sair aqui, eu quero ver os nomezinhos. Muito bom. Lu, tô louca pra sair da minha profissão, mudar pela minha própria saúde mental, mas não comecei nem a fotografia. Melhor aguardar para a próxima turma? Então, Nath, eu vou dizer uma coisa. É difícil eu decidir por vocês. Eu vou usar a palavra difícil, tá? Porque eu gosto de usar a palavra desafiadora, mas difícil é aquela conotação de algo pesado. É difícil, é uma responsabilidade eu decidir por você. Eu estranho que você ainda não tenha, você falou, não comecei nem a fotografia. Nath, você precisa se empenhar mais. Você precisa se comprometer, porque já era tempo de você ter feito a sua fotografia. Como você está louca para sair da sua profissão, muito provavelmente Multiplica te ajudaria muito, mas me preocupa o fato de você não estar tá tão empenhada, de você não estar tá tão comprometida, porque já era para você estar tá fazendo sua fotografia. Então, assim, eu acredito que sim, o Multiplique vai te ajudar a criar novas fontes de renda e vai tirar esse peso, essa agonia que você está tendo com a sua profissão ao longo de um ano. Mas eu fico um pouco preocupada de você não ter feito a fotografia ainda. Eu fico me perguntando, será que ela é a pessoa que a gente busca no pro Multiplique? Então, é uma coisa que você vai ter que decidir, tá? Cristiane está perguntando se tem conteúdo sobre franquias. Então, hoje não tem uma aula sobre franquias, mas a gente fala de várias frentes de negócios. Na oficina do negócio, a gente fala sobre canais. Franquias é uma forma de canal. Então, a gente vai trabalhar muitas coisas que têm ligações com franquias. E não sei se necessariamente o seu caminho é uma franquia. Pode ser que você descubra outras coisas lá dentro. Então, Multiplique é uma oportunidade de você, durante um ano, encontrar formas de multiplicar, de fazer mais dinheiro com um negócio, seja um negócio que você já tem ou um novo negócio. Hoje não tem um conteúdo sobre franquias, mas a gente lá dentro fala sobre negócios, tá bem? Para fazer um Multiplique tem que ser aluno do Domínio ou do Escalada, tá? Como faz para saber se o empréstimo do banco tem juros abusivos? Não precisa nem perguntar, Rosana.
todos os empréstimos têm juros abusivos, porque é abusivo o valor que eles vão te cobrar para você devolver um dinheiro que você, por exemplo, se você emprestasse dinheiro para o banco, né? Que quando a gente empresta dinheiro para o banco, eles te pagariam muito menos, eles te pagariam 13% ao ano, em média. E os bancos cobram 9, 10, 11, 13% ao mês. Então, empréstimo sempre vai ter juros abusivos. Se você está querendo dominar suas finanças, pensa o seguinte: se você quer sair de dívidas, dominar suas finanças, não é fazendo empréstimo. Isso é a mesma coisa, enxugar gelo. Imagina que você chegue na sua casa e aí a pia tá, a torneira tá aberta, tá pingando e tá molhando a casa toda. O que que faz sentido você fazer? Fechar a torneira ou secar a casa e a torneira continuar aberta? Você pegar um empréstimo é tipo secar a casa e a torneira ainda está aberta, porque você vai fazer uma nova dívida para resolver uma dívida, um problema financeiro, você está criando mais problema. Você tem que ir na torneira, e a torneira é o domínio das finanças, tá bem? Vamos lá. Como fazer renda extra? Você tem que investir. Tipo, sou CLT, sei costurar, mas para fazer artesanato tem que comprar material. Então, Thelma, dentro do Multiplique, a gente fala muito sobre isso. Porque tudo depende do quanto você entende de finanças, do quanto você entende de marketing, do quanto você entende de gestão, e tudo isso a gente fala dentro do Multiplique. Por exemplo, se você idealizar o artesanato, vamos supor que você ofereça para as pessoas algo com a temática de Natal, você explica o que é e as pessoas te pagam um sinal antes. Com esse sinal você compra material, faz e vende. Entende como é simples? Entende como muitas vezes o que impede a gente de fazer dinheiro é um bloqueio. Um bloqueio assim da gente não tá enxergando, e dentro do Multiplique a gente desbloqueia também. Por exemplo, quem faz cestas, né? Cesta de café da manhã, de Natal, a cesta não tá pronta. Você paga, às vezes você paga até o valor todo ou paga 50%, a pessoa vai lá, compra o material e faz. Entende? Aí você vai dizer, ah, mas como é que a pessoa vai ver sem. Vai comprar sem ver? Você pode ter foto, fazer um único e ter foto. Ou você pode criar uma temática, ou você pode ter um argumento de venda dentro do Multiplique. Inclusive, já tem uma aula lá que é como fazer qualquer cliente comprar de você. Inclusive, sem você ter o produto na mão. Então, percebe que é um bloqueio? Percebe que é o que você não sabe que te faz não ter o resultado? Percebe? Lu, sou enfermeira, não consigo faturar do jeito que eu quero. Se você é aluna do Domínio Suas Finanças e do Escalada, você precisa então estar dentro do Multiplique, tá bem? Que bom, Cris. A Cris falou, sou da turma 24, sempre tive vontade de ter uma empresa, negócio, trabalhar para mim, criar empregos. Maravilhoso. Faz todo sentido você estar no Multiplique. Deixa eu ver quem mais. Eu já sei como fazer a fotografia e faço todo mês. Só assisto você pelo YouTube. Posso entrar? Sou aluna sua do YouTube. Ah, desculpa, Solenilda. Desculpa, não tem como entrar, sabe por quê? Porque você precisa, quando você for entrar lá, o sistema vai ter que reconhecer o seu e-mail como aluna. E por que que é só como aluna? Porque eu não sei se você fez a fotografia certa. E eu não sei se você fez a sua rota. Fora do curso, eu não consigo acompanhar vocês. Aí talvez você diga, ah, mas agora eu já dominei, não preciso mais do curso. Vou entrar no curso só porque eu tenho que ser do curso? Então, se você domina, você pode entrar no Escalada do Investidor, que é o curso de investimentos, para você aprender a investir. Então, assim, para mim é super importante que quem esteja no Multiplique saiba dominar as finanças e fazer multiplicação passiva, que são os investimentos. É importante porque o que a gente vai tratar lá dentro, você precisa estar numa nova etapa. E eu só tenho como ter certeza que você está numa nova etapa se você já foi minha aluna em algum dos outros cursos, tá bem? Mas eu fico feliz que você tenha conseguido dominar mesmo pelo conteúdo gratuito, e eu tenho certeza que isso é possível. Mas por isso a importância da gente se comprometer num processo, porque alguns processos abrem oportunidades que a gente nem imagina. Vamos lá, deixa eu ver. Se eu pedir um extrato anual de consignados, o banco é obrigado a me atender? Sim. Se você pedir o contrato do seu consignado e o extrato anual, sim, o banco tem que dar todas as documentações do que você tem com eles, tá? E uma falou, Lu, o bom é que você não engana ninguém, isso é muito realista. Realmente, eu não tô aqui para enganar ninguém. Eu sei que dinheiro é uma coisa séria, vocês devem investir quando vocês estão preparados para investir. Eu não quero dinheiro de vocês. Eu não vou ser hipócrita de dizer que a minha empresa sabe, não faz diferença faturar. Claro que faz, vou ensinar para vocês isso no Multiplique. Mas o meu propósito, o meu desejo não é o dinheiro de vocês. Aluno que me paga e não assiste curso, aluno que me paga e não faz nada, aluno que me paga e não tem resultado, não me deixa feliz. Aluno que me paga e, cara, faz igual a Lili, que vira uma empresa de que fatura 35 mil reais, tá vendo como eu não me canso de falar dela? Ela foi pro palco do Domini Day, eu botei ela no palco, ela Pri. A Pri é outra, uma fisioterapeuta que hoje ela tem uma confecção de moda pós-cirúrgica. Olha que ideia que ela teve dentro do Multiplique também. Era uma fisioterapeuta que atendia as pessoas, né, no pós-cirúrgico, e ela decidiu criar uma confecção de roupa. Pode ser linda, ela me deu uma. Parece um pijaminha, assim, super gostoso, confortável, vem com um cheirinho delicioso.
A Pri, que hoje também é uma máquina de fazer dinheiro. Então, Priscila também estava no palco do Domini Day. Ei, que bom, Ângela! Ângela está no Multiplique, muito legal. Vamos lá. Mas fazer uma dívida de R$ 1.000 para pagar uma de R$ 6.500 é vantajoso? Como raciocinar em cima disso? O Domini pode me ajudar? Sim, Geraldo, olha só. Você não precisa. Ah, tá, entendi. Você está falando do curso, né? O Domini não é R$ 1.000, tá? O Domini foi R$ 2.000 e eu não sei se ele vai continuar R$ 2.000 no ano que vem, tudo bem? O Domini Suas Finanças não é R$ 1.000. É muito importante que vocês lembrem disso. O que é R$ 1.000 é o Multiplique, que é uma comunidade, uma etapa seguinte, tá? Então, olha só, faz sentido pagar R$ 2.000 para quitar uma dívida de 6.500? Faz, por muitos motivos. Primeiro, que as pessoas que têm dívidas normalmente se enrolaram nas negociações, nos contratos com o banco. Por exemplo, esses dias teve uma aluna que tinha uma dívida que ela conseguiu, ao olhar o contrato dela da dívida, a gente ajuda ela, tem umas aulas sobre os aspectos jurídicos daquilo ali, ela conseguiu recuperar R$ 8.500 de erro que o banco fez quando ela contratou um empréstimo de produto indevido que tinha ali. Então, assim, a dívida dela era um pouco mais do que isso, mas tem gente que recupera o dinheiro e consegue quitar a dívida do cartão de crédito, cheque especial. Uma outra coisa é que sua dívida pode estar 6.500 agora, mas você consegue negociá-la por menos. Então imagina, você recupera dinheiro de um contrato, você negocia ela por menos. Lá dentro do Domini, a gente ensina, tem algumas aulas do Multiplique, umas poucas aulas, mas tem algumas para já te ajudar a fazer uma nova fonte de renda. Quando você faz a fotografia, a rota financeira, você começa a juntar dinheiro para negociar sua dívida mais à frente, aí você pode negociar por valor menor. Então assim, tem N pessoas, alguém aqui tem. Se você, alguém aqui que é do Domini conseguiu negociar a dívida, me diz aí, valeu a pena pagar R$ 2.000, né? Algumas pagaram mais a tempo, poderiam ter pago um pouco menos, mas quem aí pagou o curso, valeu a pena pagar o curso, quitar a dívida e quanto foi a sua dívida? Compartilha aí nos comentários, só para ele saber. Não tem como diminuir os juros abusivos de empréstimo de imóvel? Você pode fazer portabilidade, mas aí você tem que analisar se mudam as taxas, tá bem? O Multiplique será anual ou terá outra turma no meio do ano? Ele será anual, tá? Já perguntei algumas vezes, queria muito sua resposta. Vale a pena refazer consignado aumentando o prazo com pouca diferença de juros para sobrar mais mensalmente para investir? Não! Não, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Não faça nada disso, de pegar dinheiro emprestado para investir, porque o dinheiro que você tem emprestado tem um juros gigante, o investimento sempre vai ter uns juros menor. Não, domine suas finanças, Cássia, pelo amor de Deus, não faça isso, tá? Vamos lá. Quando você quer cancelar o cartão de crédito e não pagou o cartão, o banco pode descontar do LIS da conta corrente só se você colocou em débito automático. Se você não colocou em débito automático, eles não podem fazer isso e isso é uma prática abusiva, tá bem? Deixa eu ver o que mais. Ó, a Elaine tá dizendo, graças às suas aulas gratuitas, consegui estorno do seguro prestamista. Quanto foi, Elaine? Compartilha aí, quanto foi? Deixa eu ver. Ó, a Cris falou, vale muito entrar, já cancelei taxa de bancos para a família inteira, já recuperei dois seguros prestamistas. Quanto foi, Cris, o total que você já recuperou aí de dinheiro depois que entrou no curso? Deixa eu ver. Ó, teve a Leireane, é isso? Ela disse, eu acredito que não é só questão de curso para sair das dívidas, mas parece que abre nossa visão para as novas possibilidades. Exatamente, a gente fica com uma visão assim, tanto para multiplicar quanto para dominar, né? Agora a gente teve a pergunta de, poxa, mas como é que eu vou vender meu artesanato se eu tenho que comprar material antes? Quem disse? Tá vendo? A gente fica assim, ó, quem disse que precisa? Deixa eu ver. Mais perguntas. A Tânia falou, consegui o seguro prestamista dos meus primos. Você ajuda a família toda. Você pode ajudar até outras pessoas, né? De repente você faz uma consultoria disso. Ó, paguei uma dívida. A Denise falou, paguei uma dívida de 32 mil por 3.600. Percebe? Que de repente ela ia vender um carro para pagar uma dívida de 32 mil. Aí ela entra no curso que custa 2 mil e a dívida de 32 mil ela paga por 3.600. Também consegui recuperar R$ 11.500 de uma amiga. Imagina, se você recuperar R$ 11.500 de uma amiga, essa amiga não te paga uma comissãozinha? Pagou uma comissão? Vamos lá, que mais? Lu, pode pedir ressarcimento de seguro prestamista de contratos já pagos? Aí você tem que conversar com o advogado, mas você consegue sim. Ó, o Matheus falou, turma 23, recuperei mais de 7 mil de seguro prestamista. Então, quem tem empréstimo, empréstimo consignado, então, certamente recupera. Ó, Elisângela, consegui recuperar 13.500 de prestamista. Imagina, você sabe que você vai pagar 2 mil e vai ganhar 13.500. Vai pagar 2 mil e vai ganhar 7 mil. Não vale a pena pagar 2 mil? Então, assim, esse é um dos exemplos. Isso é uma aula. Essa questão de recuperar, né, coisas erradas de contrato do banco é uma aula. Mas tem muito mais do que isso. Gente, eu me empolguei hoje, porque hoje eu não tinha plantão com a turma 24, né, turma 24? Sempre 8 horas eu tenho que terminar a pergunta para a Lu. Então, hoje ficou gigante. Mas, bom, amanhã eu tenho encontro, então, com a turma 8 do Escalada.
Quarta-feira eu tenho encontro com a turma 24, sempre às 8 da noite. E quem quer vir para o Multiplique, ó, corre, esse daqui já é meu. Tem uma caixinha ali, eu tô na Realize hoje na empresa, tem uma caixinha ali, ó. Uma caixinha que tem alguns. Então você precisa fazer sua inscrição. Para fazer sua inscrição no Multiplique Suas Finanças, não é no Domine Suas Finanças. Domine Suas Finanças não está aberto. No Multiplique Suas Finanças, para você aprender a criar um novo negócio, uma nova fonte de renda, ou para você alavancar o seu negócio atual, uma mentoria em grupo que custa R$ 997 à vista. Gente, se você não pode hoje pagar 12 parcelas de R$ 97 para criar um negócio, como da Nini, que, por exemplo, ela está faturando R$ 35 mil, então não é o seu momento ou não é o seu desejo de criar um negócio, tá bem? Então, ó, a equipe está colocando o link aí, dominesuasfinancas.com.br/queromultiplicar ou. Acabando a live, você vai agora lá no meu perfil no Instagram. Lá embaixo da minha foto tem um texto, você clica lá e faz sua inscrição, tá bem? Tô ficando rouca já, minha água acabou. Então, a gente vai parando por aqui. Segunda-feira que vem tem mais, às 19 horas. O Pergunta pra Lu. Toda segunda-feira, às 19 horas, eu tô aqui, tá bem? E turma 24, quarta-feira. A gente não tem plantão hoje, mas quarta-feira a gente tá junto. Um beijo, gente. Bora multiplicar, galera. Bora multiplicar. Em breve a gente começa a multiplicação das suas finanças. Um beijo. Tchau, tchau.